Quarta-feira é dia de morar bem, Vanja Mello. Ponta firme daqui toda quarta-feira. Não me deixa na mão, não, não me abandone jamais. Não. Boa tarde, seja bem-vinda. Obrigada. Tô muito feliz. Aliás, Vanja, quarta-feira que vem, horário novo, viu? A partir de semana que vem, 1 da tarde. Daqui a pouco eu conto mais sobre a nossa nova grade de programação. No segundo bloco eu falo pra vocês de casa sobre isso. Agora o papo é outro, né, Vanja? Papo hoje agora sobre incêndio. Seguro incêndio. Mas tem seguro de tanta coisa. Tem. O do incêndio eu desconhecia, viu? Vou confessar. É que, na verdade, o seguro de incêndio na parte imobiliária, ele tá junto com o residencial. Porque o seguro residencial, ele envolve tudo, né? Tá lá nas letras pequenas do contrato? Tá. Eu que nunca li. Não. E tem outro detalhe também. É uma prática que nas cidades menores quase não é usado. Verdade. É, e deveria. Porque é o seguinte, a responsabilidade do imóvel até certo ponto é do inquilino. Uhum. Então, quando ele tem lá uma panela de pressão que estoura, pode acontecer. Uhum. Quando ele deixa o gás aberto e alguma faísca, alguma coisa, um dano elétrico, acontece. Então, todos os contratos imobiliários traz a cláusula. O problema é quem paga. Exatamente. Coloquei essa perguntinha no nosso roteiro, aqui na nossa pauta. É. Quem é que paga? Se a gente for puxar pela lei do inquilinato, seria o locador, que é o dono. Certo. Como ele também tem a responsabilidade de pagar o IPTU, porque o bem é dele. Certo. Na prática? Na prática, a gente entra em acordo, né? Porque eu até tento explicar isso lá para os meus clientes, na hora que a gente está mexendo com a locação e vê essa cláusula. Porque pensa comigo, não é interessante você já ter um seguro residencial que ele vai atender não só a parte que interessa ao contrato, mas ele também vai te atender na parte de danos elétricos, chuvas, né, destelhamento, roubo, que é uma prática em qualquer canto desse país. Exatamente. Então, a gente sempre aconselha a fazer. Só que aí fica naquela questão, vou ter mais esse custo. Na verdade, é um custo-benefício, porque o brasileiro, ele ainda não tem ainda, mas isso vem mudando, graças a Deus, a cultura de fazer esses tipos de seguro, né? Eu gosto muito de falar de mim, porque eu já vivi algumas experiências e eu tenho seguro residencial. Uhum. E já aconteceu fatos em casa que, se eu não tivesse o seguro, eu ia ter um custo muito alto. Principalmente porque a gente tem um problema de queda de energia. Sim, bastante frequente, inclusive. Exatamente. Aí chove, aí nada funciona. Aí, começando pela internet, que já patina. Aí a televisão, se é digital, sai fora do ar, aquela confusão toda. E normalmente a gente tem muita queda de energia quando há aquelas chuvas que vêm com relâmpago, trovão. Eu mesmo tive já a experiência de ter motor queimado, televisão queimada, coisa elétrica de cozinha que estava na tomada, no botãozinho stand-by, queimou, chuveiro. E aí, nesses casos, te respondeu foi a seguradora? Foi o residencial. Mas nesses casos, Vanja, a concessionária de energia elétrica não poderia vir? Tá, pode. Mas aí tem, por exemplo, vamos supor, o seguro vem, te atende, né, e vem fazer perícia também. Não é só ligar e avisar que queimou. Tem tudo, você tem que ter nota dos aparelhos, tem todo também um processo. Mas a eletro, ela vai te fazer várias perguntas em relação aos seus vizinhos. Se além do dano da sua casa, se algum outro vizinho teve o mesmo problema, aí é um outro processo. Mas enquanto isso, você vai ficando no prejuízo. E a eletro, ela tem também uma questão da demanda dela, né? Aí você tem que entrar em contato com os outros vizinhos para eles se juntarem ao seu problema. E aí é mais difícil ainda. Por isso que eu falo, não dependa dos outros, faça, se assegura, porque eu vou dar dois exemplos aqui. No estado de São Paulo, na grande São Paulo, é muito comum ter isso em contrato e é obrigatório seguir. E aí há esse entendimento, né? Se é o locador, se é o inquilino, entra em acordo e paga. Porque a gente já tem essa prática no IPTU. Tem muitas imobiliárias que trabalham empurrando IPTU.
Eu falo empurrar mesmo, porque isso não, é uma, não poderia ser do inquilino, uhum. tá? Porque o inquilino está fazendo o uso do imóvel, ele não está fazendo a posse do imóvel. Uhum. Tá. E nos grandes centros, São Paulo, porque lá em São Paulo é todo mundo empilhado, né? Muitos prédios, muita parte comercial, tudo muito junto. É uma prática necessária a ter. Aí tá, além de São Paulo, eu vou citar uma outra cidadezinha, que é a Ilha Solteira, que onde foi criada a cidade pelos operários da CESP. Se você ter a curiosidade num passeio na Ilha Solteira, você vai ver que os telhados são tudo emendadinhos, assim, as casas tudo juntinhas. Eu já vi casos de cliente meu que tem casas lá que um começou o fogo na esquina e foi parar até na metade. Queimou todos os telhados, queimou casa, foi aquela correria. Uhum. Então, lá na Ilha Solteira, já é uma prática normal ter o seguro residencial com o incêndio. Uhum. Porque acontece casos lá. E aqui em Três Lagoas, não é o fato que uma vez ou outra a gente fica sabendo que aconteceu um problema, mas eu acho que é uma prática que... é uma necessidade que as pessoas já têm que começar a se atentar. E é cultural, né? É o que você falou, né, Vange? É, nós temos um problema cultural, que todo mundo tem medo de pagar, com medo de estar gastando e não ter nenhum retorno. E nunca nem precisar, exatamente. Mas vem, agora a gente... Mas é igual plano de saúde. Ô, Vanja, deixa eu te perguntar. Então, você já demonstrou aí sua inclinação a favor. Do seguro incêndio, certo? Isso em casos residenciais. Isso. Você também aposta no seguro incêndio para imóveis comerciais? Também. Vale também. Tanto é que nos contratos, por exemplo, lá do escritório, todos os contratos vêm com a cláusula. Tem uma parte que eu falo que é a obrigatoriedade fazer. Aí você vai me perguntar, mas você vai indicar uma seguradora? Você vai indicar um banco? Não. Eu menciono que, às vezes, dentro do próprio banco, onde você tem a conta corrente, o seguro sai até mais barato. Se você for procurar uma seguradora fora, né, às vezes sai mais caro. Uhum. A gente não faz a indicação, a gente ensina onde buscar o seguro. Uhum. Porque hoje o que mais fazem é o seguro de carro. Sim. Porque é uma prática que você está rodando na cidade, pode acontecer qualquer coisa. Outra coisa que estão aprendendo a fazer é o seguro de vida. Ainda mais agora com a Covid. Com a pandemia. Muita gente acordou para isso. Então, eu acredito que isso vai ser com o tempo, as coisas vão mudando. E é um tipo de serviço muito caro? Não, eu vou citar um exemplo de um cliente que eu fiz para ele agora, recentemente. A casa dele é uma casa simples. Se não me engano, tem 130 metros quadrados. Eles vão muito pela avaliação do bem, tá? É calculado assim, mas lá você tem uma tabela que você vai falar, vamos supor, meu bem custa 200 mil, aí fraciona. Aonde você quer pôr mais um investimento do valor. Tipo, eu tenho muito equipamento eletrônico, então eu vou pôr 50 mil aqui. Ah, vendaval, essas coisas. Ainda fala, essas coisas não acontecem na quinta. Nós já vivemos duas vezes situações, né? Eu mesmo tive minha casa toda destelhada e o meu seguro me ajudou muito. Uhum. Então, são situações que é bom a gente fazer. Eu gosto muito de trabalhar com a prevenção. Com certeza. Eu acho que sai é mais válido. E nesse cliente, ele está pagando 5 parcelas de 160 reais. 5 parcelas de 160. Eu gosto de dizer isso assim, gente. Tem cliente meu na Ilha Solteira que pagou uma parcela única de 111 reais. Que eu que fiz. Uhum. Isso aí, mostro. Mas esse cliente particular, ele quis fazer das características do seguro dele, ele valorizou alguns pontos na casa dele. Tá, só seguro incêndio não existe. Seguro incêndio é um serviço dentro de outro. Você pode fazer. Você pode fazer. Só que eu acho que você vai pagar quase igual se você fosse fazer um inteiro. Contemplando outras. Outra situação. Você não tá em casa, você não tá usando, você não tem parte elétrica, você não tem isso. Pra que fica só com uma função? Exatamente. E em casos, Vanja, eu moro de aluguel em uma casa em que há o seguro do incêndio. E ficou ali, pela perícia, comprovado que, de repente, foi
algo ligado à parte elétrica e ficou comprovado que a fiação estava condenada, que aquilo já era algo que o dono do imóvel vinha negligenciando. E aí? Então, aí assim, o que, que a gente pede pro nosso inquilino, né? Toda descrição possível. Vou falar aqui. Todo inquilino, gente, nunca faça nada verbalmente lá, não liga reclamando. Tenta documentar tudo isso. Eu falo isso para os meus clientes, meus inquilinos. Gente, tem algum problema na casa? A caixa d'água está caindo na cabeça, tá, não sei o quê. Me manda, me relata. Eu vou mandar o prestador de serviço ir lá, averiguar, tudo certinho. Nesse exemplo que você está citando, às vezes acontece muito a parte elétrica tá com problema, né? Tem agora nós estamos tendo até um problema de maritacas aqui. Elas entram no forro e comem fio. Uhum. Eu tive já um problema de um imóvel que eu tive até que entender o que a maritaca estava fazendo lá dentro. Mas enfim, é importante você saber tudo o que está acontecendo nessa casa que você está morando. Uhum. Vivenciar ela de fato. A tomada não está funcionando direito, comunica a imobiliária. Eu coloquei. Já deu um curto, já comunica. Por uhum. quê? Porque é nessa hora que você vai ver também tanto o trabalho da imobiliária em função a você, uhum. né? E nessa hora a imobiliária é obrigada a acionar o locador. Porque uhum. você realmente, uma casa que tenha fiação com problema, só vai te trazer problema de custo de energia mais alto. De falta de segurança. Da falta de segurança de realmente ter um curto-circuito. Dos seus aparelhos não funcionarem devidamente. Então, é tudo muito... E, ó, mandando e-mail... Tira foto, faz vídeo, documenta. O WhatsApp hoje, né, se todo mundo tem conhecimento, ele virou hoje uma prova, né? Ele é oficialmente aceito em todos os tipos de judicial. Uhum. Então, eu acho que a gente tem que estar sempre trabalhando todo mundo em conjunto para dar tudo certo, senão não vai funcionar. Maravilha, Vanja. Hoje foi prestação de serviço nota mil isso foi, aqui, hein? Foi. Adorei esse nosso bate-papo. Obrigada, eu adoro estar aqui com vocês. Ai, que querida. Vanja, e quando você não pode vir aqui no programa, aonde a gente te encontra? No meu escritório e às vezes está na rua. Eu estou na rua João Silva, 311, sala 7. Tem o meu Instagram, @vanjamelo. E o meu WhatsApp é o 99909-2056. Eu estou sempre disponível a responder qualquer dúvida. Não precisa, às vezes, ser minha cliente. Vai estar respondido do mesmo jeito. Ah, que viu aqui na casa sua, que pronto, eu já ganhou ponto. Vou amar. Nossa, eu te assisti, adorei. Eu vou curtir muito. Pronto, já fez moral com a corretora. Já Veja. Beijo pra você. Obrigada, te espero aqui quarta que vem, viu? Novo horário. Né? Novo horário. Gente, vamos fazer uma pausa bem rapidinho aqui na Casa Sua e na volta eu vou explicar o tal do novo horário e tem Mari Help, lancheira saudável. Fica por aí.